Existe um prazo ideal para se trabalhar? Eu acho que o ideal é não faltar cliente, né? A primeira coisa. Mas assim, ó, o que eu vejo fundamental em relação a um prazo, não é nem o prazo de vendas, tá? Você pode trabalhar o ano inteiro cheio, tá? Não tem problema nenhum. O problema é o que você promete entre uma venda e outra para não encavalar. É que você sempre tem uma margem de falar assim, pode acontecer um imprevisto que eu tô preparado para ele. Eu acho que isso é mais fundamental do que o teu prazo de entrega. Mas é incrível que você consiga trabalhar o ano inteiro cheio. Trabalhe com 2, 3 anos pra frente vendido. Não tem nada de errado, não. Tá bom?